conduzido aqui para a 14ª Delegacia de Polícia Civil da cidade de Pedreiras um homem identificado por Antônio Francisco Souza. Ele é suspeito de ter desferido duas facadas contra Brasilino Alves. O fato ocorreu por volta das 8 horas da manhã desta sexta-feira, na rua Frei Raimundo Vale, em Trizidela do Vale. Sobre essa ocorrência, quem conversou com a nossa equipe de reportagem foi o Cabo Miguel. Recebemos a informação via WhatsApp, né, o número institucional da 3ª Pelotão Trizidela do Vale, dando conta de que haveria uma tentativa de homicídio no local citado. De pronto, a guarnição policial deslocou até o local da ocorrência, constatou a veracidade dos fatos. A princípio, o cidadão ainda estava sob o estado de ânimo muito alterado. Foi feito um gerenciamento de crise lá no local, onde conseguimos contê-lo, né, através do diálogo. Ele, inclusive, ainda estava portando a arma branca que foi utilizada para vitimar a vítima, né, que foi, sofreu duas perfurações na altura do abdômen. E então foi deslocado aqui para a delegacia, para o delegado instaure o competente inquérito policial. Cabo, existem informações que o mesmo sofre de transtornos mentais. Procede essa informação? Positivo. A princípio, as informações que colhemos no local dão conta de que sim. Que inclusive ele já seria reincidente nesse tipo de ocorrência. Mas que o delegado, que é o competente, né, que vai elaborar o inquérito, vai apurar todas essas circunstâncias aí. Sabe informar qual era o grau de parentesco, tanto do acusado quanto da vítima? Acredito que era prima, alguma coisa assim, foi o que os populares disseram no local. Vocês chegaram a localizar a vítima para saber também o estado de saúde e a gravidade dessas lesões? Positivo, a guarnição policial deslocou até o hospital de Trizidela do Vale, onde foi dada a entrada lá, onde a vítima deu a entrada, né? E ele foi transferido aqui para o Hospital Regional de Pedreiras, com duas perfurações na altura do abdômen. Em relação ao acusado, como é que fica a situação dele a partir de agora? Bom, ele vai ser apresentado aqui à autoridade policial. O delegado vai elaborar o competente inquérito policial, não é isso? Para saber quais as medidas que serão tomadas aqui.